Caderneta preenchida, vacinas em dia. Na família do Tadeu, essa sempre foi uma preocupação. Pai da Ana, de 4 anos, e do Lucas, de 2, ele conta que está sempre de olho no calendário de imunização. Sempre em dia, sempre é, olhando, tendo a consciência de tipo, que ah, ele está com 6 meses, aí a pessoa já fala: oh, a próxima é com nove meses e deixa lá anotadinho, com nove meses eu estou lá. A caderneta de vacinação é para isso, né? É, ela tá com os dados importantes lá e aí você checa. A pessoa, quando dá uma vacina, já te avisa qual que é a próxima. É, é tudo muito bem feito, é tudo muito bem planejado. Todas as vacinas dos pequenos foram aplicadas na rede pública, em postos de saúde perto da casa onde moram, em Brasília. Para o Tadeu, além de proteger os filhos, manter a vacinação atualizada beneficia a todos. Comprovadamente funciona e é uma profilaxia que não é só para o seu filho, é para todo mundo. É para o seu filho não transmitir aquela doença, não é só para ele não sofrer aquela doença. É o Programa Nacional de Imunização que oferta a toda a população do país, sem distinção e gratuitamente, as vacinas que protegem contra várias doenças. Com 45 anos completados em 2018, o programa disponibiliza todas as vacinas indicadas pela Organização Mundial da Saúde e ajudou a eliminar do país enfermidades graves como a poliomielite, a varíola e a rubéola. Fazem parte do calendário nacional 19 vacinas. As doses são ofertadas para crianças e também adolescentes, adultos e idosos, além de gestantes e populações indígenas. Fora da rotina de imunização, Outras vacinas e também soros são disponibilizados em campanhas, como contra a gripe e influenza, ou para grupos específicos como portadores de HIV, totalizando mais de 40 produtos. São 300 milhões de doses aplicadas todos os anos na população, em mais de 36 mil salas de vacinação no país. O sucesso desse programa se deve a este conjunto das três esferas de governo, né? Ao Ministério da Saúde, às secretarias. De Estaduais e municipais, e principalmente aos nossos profissionais de saúde e aos nossos vacinadores que levam a vacinação nos rincões mais distantes do nosso país. A estratégia brasileira de vacinação é reconhecida internacionalmente. Mas enfrenta desafios. As taxas de vacinação têm caído nos últimos anos e o governo está alerta para o risco de doenças já erradicadas serem reintroduzidas no país. A coordenadora do Programa Nacional de Imunização lembra que as vacinas são seguras e testadas e reforça a importância da população procurar os postos de saúde. Prevenir o melhor, é o melhor remédio e eu digo mais uma coisa: a questão da vacinação não é uma responsabilidade só. Do setor saúde, do Ministério da Saúde, das secretarias estaduais e municipais de saúde. Hoje, vacinar é muito mais do que um ato de amor, é uma responsabilidade de todos nós.